Muito bem, vamos iniciar a videoaula de 8051 em Assembler. Nessa apostila, vamos aprender a trabalhar com o microcontroller 8051, programado pela linguagem Assembler, com diversos experimentos didáticos de fácil aprendizado. Vamos ver aqui como é que está organizada nossa apostila. É importante que o leitor tenha a apostila para poder acompanhar o curso e também, se possível, a placa didática para poder realizar os experimentos. Para os leitores que não tiverem a placa didática, recomendamos que monte a mesma através do esquema elétrico disponível no final da apostila. Logo aqui no início do curso, a gente mostra alguns kits que nós da Serra em Tecnologia trabalhamos. Temos o kit para PIC, diversos modelos, tá? Temos o kit para 8051, que é usado nesse curso. O kit para o microcontroller Holtec, gravador para PIC, componentes e acessórios. Solicito ao leitor que entre no site da Serra e conheça mais nossos produtos e serviços. Aqui no índice, nós vamos aprender a trabalhar com a característica do 8089 SL52. Vamos ver os SFRs, interrupções, timers, comunicação serial, tipos de endereçamento, conjunto de instruções, princípios de programação, o compilador, sistema de gravação e diversos experimentos práticos que vão facilitar o entendimento do leitor. Então, vamos começar o nosso estudo pelo capítulo 1 da nossa apostila. Começando então o capítulo 1, vamos começar estudando as características do AT89S52, que é o modelo usado na placa. Os microcontroladores da família 8051 são largamente utilizados na indústria. Eles têm aplicações das mais variáveis, como controlador de temperatura, aplicações em robótica, inteligência artificial e etc. Estes microcontroladores foram criados no início da década de 80, quando a Intel substituiu a antiga família 8048 pela família 8051. No início, tínhamos 8051 com ROM interna programável de fábrica. O 8751 tinha memória EEPROM interna programável pelo usuário e o 8031 com memória externa. No curso, iremos estudar o AT89S8252 ou o AT89S52, que mantém todas as características da família 8051 com poucas alterações, sendo a mais significativa a memória de programa, que é Flash, que facilita o desenvolvimento de protótipos. Então, como podemos ver, inicialmente 8051 ele vinha com a ROM programada de fábrica, ou seja, o projetista mandava para a fábrica o programa e ele gravava diretamente no chip, saindo da fábrica já funcionando dessa forma. Posteriormente houveram várias evoluções, por exemplo, o 8751 ele tinha uma memória EEPROM, tá? Em que ela era apagável através de luz ultravioleta. Ou seja, você podia regravar o chip e apagá-lo com luz ultravioleta. Outra evolução foi o 8031, que não tinha memória interna. A memória lida era externa. Até chegarmos no modelo mais moderno, que é o AT89S52, que já possui internamente ao chip a memória de programa Flash, que é a memória que você pode apagar e ler eletricamente, tá? Pode gravar e ler eletricamente, tá? Facilitando bastante o desenvolvimento de novos projetos. Veremos abaixo as principais características desta importante família de microcontroladores. Vejamos então quais são essas características. Possui 8 KB de memória de programa Flash, tá? Então você tem dentro do chip 8 KB de memória Flash. Ele tem 2 KB de memória E2PROM ou EEPROM. Isso aqui só é válido para o AT89S8252. Essa é a única diferença entre o AT89S8252 e o AT89S52. O AT89S52 não possui memória E2PROM interna, mas o AT89S8252 possui. A memória de programa e os outros recursos são os mesmos, tá? Ele tem a faixa de operação de 4 a 6 volts, opera até 24 MHz, tem memória RAM 256 bytes, 32 linhas de I/O programáveis, ou seja, você tem 32 pinos para poder acessar o chip. 3 timers de 6 bits, 9 fontes de interrupção, interface UART, interface SPI, watchdog programável, instrução direta de divisão e multiplicação. Então, essas aqui são as principais características desta linha de microcontroladores, a família AT89S52. Vamos ver agora no item ponto 2 a arquitetura do 8051. Este microcontrolador apresenta internamente uma arquitetura tipo von Neumann, ou seja, ela apresenta um barramento para dados e programas juntos. A tecnologia empregada neste microcontrolador é a CISC, que é a sete instruções complexo,
ou seja, apresenta sete instruções maior. Vejamos abaixo a arquitetura interna do microcontrolador. Então aqui mostra para os alunos aqui na página 7 a arquitetura interna desse microcontrolador. Temos aqui internamente os ports, port 3, port 1, tá? Port 2, port 0. Aqui o barramento interno do chip de 8 bits, tá? Que faz toda a conexão dos periféricos do microcontrolador, a alimentação, dentre outros sinais importantes. Não se preocupe com essa figura, ela vai ser entendida melhor no decorrer do estudo. Vamos agora para o item ponto 3, pinagem do AT89S8252. A pinagem do AT89S8252 e o AT89S52 é a mesma, não muda nada. A única diferença foi o que eu falei anteriormente, que a memória é 2 PROM. O AT89S8252 possui internamente a memória 2 PROM de 2 KB, enquanto o AT89S52 não possui tal memória. Apresentamos abaixo a pinagem do AT89S8252. Então, aqui na página 8, nós vamos ter a pinagem do chip. Veja que ele tem o port 1, que vai do pino 1 até o pino 8, tá? Esse é o chamado port 1 do microcontrolador. Tem um pino de reset, que é o pino 9. Tem aqui do port 3, que está no pino 10, até o pino 17. Temos aqui o cristal, que é o pino 18 e 19, onde se vai ligar o cristal do chip. Temos o pino 20, que é o terra, o GND. Temos o port 2, que está no pino 21 ao pino 28. O port de controle, que são os pinos 31, 30 e 29. E o port 0, que vai do pino 32 ao pino 39. No pino 40, a alimentação. Essa é a pinagem desse chip, tá? Descrição da pinagem. Port P0 é o port de propósito geral, caso não seja utilizado em uma memória externa. Caso esse port seja utilizado por essa memória externa, ele funciona como uma via multiplexada entre dados e endereço. Port P1, porte de propósito geral, para I/O. Existem 8 vias na qual pode ser escrito ou lido um dado nele, neste porte. Neste porte, temos a saída para a comunicação SPI e pinos para utilizar o timer 2 como contador. Porte P2, porte de propósito geral, caso não utilize memória externa. Caso utilize, este porte fica com a parte mais significativa do barramento de endereços. Porte P3, porte de propósito geral de I/O. Neste porte estão encontrados os pinos de função especial. Vejamos. O que são os pinos de função especial? Além da função básica que um pino pode ter de I/O, ou seja, entrada e saída, ele pode ter funções especiais agregadas a ele. Por exemplo, o P30 tem uma função especial que é o quê? Recepção de dados serial. Ou seja, se você quiser comunicar com o computador, você vai encontrar no pino P30 a entrada de dados. Oriundo do computador. O P31 é o TXD, é o pino de transmissão. O P32 e o P33 são os pinos de interrupção externa 0 e interrupção externa 1. No P34 e no P35 nós encontramos o contador de eventos do timer 0 e o contador de eventos do timer 1. E no P36 e P37 encontramos os pinos de acesso à RAM, que é o WR e o RD. Além desses, temos outros pinos adicionais de controle, como o P100, o ALE, o EA, o RST, o XTAL, o VCC e o VSS. Peço ao leitor que leia atentamente eles. Vamos agora ao item 1.5, ciclo de máquina. O clock é o elemento que gera e controla o ciclo de máquina, de trabalho da máquina. Um ciclo de máquina é composto de 12 pulsos de clock, ou seja, se estivermos operando com um cristal de externo 12 MHz, a máquina internamente irá operar internamente a 1 MHz. Isso quer dizer o seguinte: o microcontrolador ele funciona sempre a uma frequência 12 vezes menor que o clock externo. Se você tiver um clock externo ligado a 851 de 12 MHz, ele internamente vai funcionar a 1 MHz. Se tiver um clock externo de 24 MHz, ele internamente vai funcionar a 2 MHz. E assim sucessivamente. Ou ele sempre funciona internamente a uma frequência 12 vezes menor que é a frequência externa. Vetor de reset. Item 1.6. Sempre que ocorrer um reset na máquina, seja através do pino de reset ou através da inicialização do sistema, o microcontrolador irá apontar automaticamente para o endereço zero. Este é o chamado vetor de reset. Nós temos a memória do chip que vai do endereço zero até o 8K. Sempre que você ligar a máquina, ele vai começar no endereço zero. A esse endereço nós chamamos de vetor de reset.
Muito bem. Encerramos então o nosso capítulo, nosso capítulo 1. Nesse capítulo foi abordado as características básicas do Bicontrol 851, como a parte de pinagem, a parte de alimentação, a memória, a história do chip e as aplicações. Peço ao leitor agora que revise tudo o que foi apresentado, de forma a continuarmos o nosso estudo. Muito bem, estamos agora no capítulo 2 da nossa apostila, no qual iremos estudar os SFRs do 8051. Vamos começar então. Os SFRs, ou Special Function Register, são os registradores que controlam todo o funcionamento da máquina. Na tabela abaixo, podemos localizar estes registradores. Note que nem todos os endereços estão ocupados. Os endereços não ocupados não podem ser implementados no chip. Caso seja feita uma leitura destes, um valor randômico será retornado, e caso seja feita uma escrita, teremos um estado indeterminado. As funções dos mesmos serão descritas com o decorrer do curso. Então, eu apresento aqui para os leitores os SFRs, os chamados Inspection Function Register, registradores de função especial da máquina. Veja que nós temos diversos registradores de função especial, tá? Temos aqui o acumulador, temos o registrador B. Temos o PSW, o IP, o IE, são diversos registradores. Cada um deles será demonstrado no decorrer do curso, conforme a aplicação que for tendo o mesmo, tá bom? Muito bem, encerramos o nosso capítulo 2. Peço que verifique tudo que foi apresentado, de forma que possamos ir prosseguir nosso curso no capítulo 3 agora. Muito bem, estamos agora no capítulo 3. Nesse capítulo, nós vamos falar das interrupções. O microcontrolador em estudo apresenta 9 fontes de interrupção. Mas afinal, o que é a interrupção? Imagine que você está executando uma tarefa em seu trabalho. De repente, o seu chefe aparece pedindo que você faça uma tarefa. Você irá parar, executar o que foi solicitado e retornar a fazer o que estava fazendo assim que acabar. É exatamente assim que funciona o microcontrolador. As interrupções podem ser provenientes de timers, UART, interrupção externa, reset, etc. Assim que ocorre uma interrupção, o PC, que é o chamado Program Counter, ou contador de programa, é desviado automaticamente para o endereço correspondente à interrupção. Lá a interrupção será tratada, retornando à execução anterior assim que esta acabar. Então, o microcontrolador, da mesma forma que nós humanos, ele executa uma tarefa por vez. Se aparecer um pedido de interrupção, ou seja, uma tarefa mais importante para ele executar, ele irá parar de fazer o que está fazendo e irá executar esse pedido de interrupção. Nós temos ao todo 9 fontes de interrupção. Tá? Que no decorrer da apostila nós faremos o estudo da mesma. Vamos agora para o 3.1, propriedade de interrupção. Quando ocorre uma interrupção da família, ela salta para o endereço específico da memória de programa interna do microcontrolador. A este tratamento dá-se o nome de interrupção vetorada. Outras propriedades estão listadas abaixo. Mascaramento é a propriedade do microprocessador devia software ou hardware permitir ou não que certo dispositivo interrompa. Isso a gente chama de mascaramento. Você habilitar ou não uma interrupção é uma forma de mascarar a mesma. Prioridade. Geralmente, o microprocessador permite atender mais de uma interrupção. Neste caso, pode-se programar a prioridade de cada evento de interrupção, para que não haja conflitos e disputas de interrupção. Origem. A solicitação de uma interrupção pode ser externa ou interna. Um exemplo de interrupção interna seria um timer funcionando para contar tempos, enquanto um exemplo de interrupção externa seria uma interrupção externa no pin do microcontrolador. Então, temos dois tipos de interrupção: a interrupção interna e a externa, e nós temos a prioridade de interrupção, ou seja, uma interrupção pode ter maior prioridade e outra menor prioridade, assim como o mascaramento. Vejamos agora o item tipo 3.2, que fala das interrupções da família 851. As seguintes interrupções estão disponíveis no AT89S8252 ou AT89S52, mesma coisa. A interrupção de reset é do tipo externa e sempre que ela acontece, ela vai para o endereço zero, ou seja, ela reseta o microcontrolador. A isso a gente chama de interrupção de reset. Temos a INT 0, que está disponível no pino P32 e sempre que ela ocorre, vai para o endereço 3 do microcontrolador. Temos a opção de timer 0, que ela é interna ou externa. Se for externa no pino P34, e sempre quando ocorre, vai para o endereço 0B. A INT1, que está no P33, e sempre quando ocorre, vai para o endereço 13. A Timer 1, que ela é interna ou externa, e sempre quando ocorre, vai para o endereço 1B. A Interrupção Serial, que é uma interrupção tipo externa, e sempre quando ocorre, vai para o endereço 23. A Interrupção de Timer 2,
que ela é uma interrupção interna ou externa, e se for externa, está disponível pelo zero, e sempre que ela ocorre em 2B. Então, essas são as fontes de interrupção do nosso microcontrolador, tá? Nosso AT89S52. Vamos para o item 3.3, programando interrupções. Existem duas palavras para programar as interrupções. É a IE, que é o Interrupt Enable, e é, se você vê lá na parte de SFRs, é um registrador de Interrupt Enable. E é, quer dizer isso, Interrupt Enable, habilitação de interrupção. É a palavra para liberar cada interrupção desejada. E a IP, que é a Interrupt Priority, palavra para programar prioridades de interrupções liberadas no IE. E a TCON, que é a palavra parcial para se programar o tipo de disparo dos flags, IE0 e IE1. Vejamos abaixo a configuração do IE. Então, temos aqui apresentado ao leitor o registrador IE. Temos o bit EA. EA quer dizer Enable All. Se tiver em 1, libera todas as interrupções que estejam programadas e habilitadas. Se tiver em 0, desliga todas as interrupções. Temos o ES, que é o Enable Serial. Se quer habilitar a interrupção serial, você coloca esse bit em 1. Tem o ET1, que é Enable Timer 1. Se botou esse bit 1, está habilitando a interrupção Timer 1. Se estiver em 0, está desabilitado. Tem o EX1, que é o Enable External 1. Se estiver em 1, está habilitado a interrupção externa 1. Se estiver em 0, está desabilitado. Veja, são bits do registrador IE, tá? Tudo aqui são bits do registrador IE, que é o Interrupt Enable. Temos ET0, que é o Enable Timer 0. Em 1, habilita o Prefix Timer 0. Em 0, desabilita o Timer 0. Tem o EX0, que é o Enable External 0. 1, habilita o Prefix de interrupção externa. Em 0, desabilita a interrupção externa 0, tá? Então temos todas essas interrupções disponíveis aqui no nosso registrador. Antes de estudarmos o registrador de prioridade de interrupção, vejamos a sequência natural da prioridade de interrupções. Ou seja, a prioridade seria a interrupção que teria maior relevância para ser tratada primeiro, caso duas interrupções ocorram ao mesmo tempo. Porém, já existe uma prioridade natural, ou seja, caso ocorra todas ao mesmo tempo, a que vai ser executada de cima para baixo. A mais prioritária, por definição, já é a interrupção 0. Depois, timer 0, interrupção 1, timer 1 em serial, tá? Então, isso aqui é o default, vamos dizer assim. Agora, vamos ver o instrutor IP, que é o instrutor é Interrupt Priority, ou seja, prioridade de interrupção. O PX0 é o priority, aqui é o PX0, é o registrador que é esse aqui, esse bit do instrutor IP. Se tiver em 1, interrupção de alta prioridade. Se tiver em 0, em baixa prioridade. O PT0 é o priority timer 0. O PX1, o Priority External 1. O PT1, o Priority Timer 1. E o PS, o Priority Serial. Cada um funciona da mesma forma. Em 1 está habilitado, em 0 está desabilitado. Temos ainda no instrutor TCON o estado do modo de interrupção externa 0 e 1, assim como o estado de interrupção de ambos. Vejamos esse registrador. Então temos aqui o IE1, IT1, IE0 e T0. Neste caso, só estamos abordando os bits utilizados na interrupção. Podemos ver que existem quatro bits denominados IE1, IT1, IE0 e IT0. Os bits IT1 e IT0 configuram como ocorrerá a interrupção externa, se por nível ou por borda. Ou seja, a interrupção pode ocorrer de duas formas, por nível ou por borda. Se for por nível, sempre que na transição de 1 para 0, naquela borda, vai gerar interrupção. Já se for por nível, não. Só quando estiver em nível 0, nível 1 vai gerar interrupção. Então, o bit ITX serve para isso. Se tiver em 1, é por borda. Se tiver em 0, é por nível. Em IE1 e IE0, temos o estado dos flags de interrupção. Tá bom? Ou seja, se ocorreu ou não a interrupção. Pois bem, esse foi o capítulo de prioridade. Vou pedir ao leitor que revise tudo que foi passado, de forma que possamos ir para o próximo capítulo. Muito bem, continuando agora com o nosso estudo, vamos para o capítulo que fala dos timers. Muito bem, vamos lá. Existem três timers no AT89S8252. Estes podem funcionar como contadores ou como timers. Se funcionarem como contadores, os seus registradores de contagem serão acrescidos conforme a alteração do pino de clock externo de timer. Caso funcionem como timers, os registradores de contagem serão acrescidos de acordo com cada ciclo de máquina. Para configurar os timers, existem dois SFRs e para esta função chamamos TMOD e TCON. Vejamos o registrador TMOD. Então, aqui o registrador TMOD, tá? Endereço 39 em hexa e os diversos bits dele. O nibble superior, o nibble são os quatro bits superiores, tá? Um byte tem dois nibbles, o superior e o inferior. Deste registrador é referente ao timer 1, enquanto a parte inferior é referente ao timer 0. O bit de gate é chamado
É utilizado para, por exemplo, medir largura de pulsos externos. Caso esse bit esteja em 1, ele iniciará a contagem de tempo, caso ou assim que ocorrer a interrupção externa INT. Neste caso, o bit TR, liga-desliga, deve estar habilitado. Caso o gate esteja em 0, somente o bit TR tem controle sobre o liga e desliga do timer. Ou seja, o bit TR tem a função de ligar e desligar o timer. Se estiver em 1, o timer está ligado. Se estiver em 0, está desligado. E o bit gate é um bit de controle. Caso queira medir um pulso externo, caso venha um pulso num pino INT, ele pode medir o tamanho desse pulso, tá? Desse período. Caso você precise usar essa opção de gate, tem disponível nesse timer. O bit CT é utilizado para indicar se utilizaremos o timer como contador ou timer. Em 1, o timer funciona como contador, enquanto em 0, como timer. Os bits M1 e M0 determinam em que modo irá operar o timer. Vejamos a tabela abaixo. Vamos lá. Se tiver 00 no M1 e no M0, esses dois bits aqui, ele é um contador de 13 bits. Se tiver em 01, ele é um contador de 16 bits. Se tiver 10, ele é um contador de 8 bits com auto-reload. Se tiver em 1, é o timer misto. Vejamos agora o outro testador, neste caso o TCON, tá? Esse foi o TMOD, ou seja, Timer Mode. Agora o TCON, Timer Control. Este restador é dividido entre as funções de timer e interrupção. A parte referente ao timer é o nibble superior. Vejamos os seus bits. O TFX, tá? É o bit que indica se houve estouro no timer ou não. Ou seja, TFX quer dizer que vale tanto para o timer 1 como o timer 0. Se estiver em 1, indica que ocorreu interrupção. Se estiver em 0, não ocorreu a interrupção. Não houve estouro do timer, na verdade. O TRX é o controle, se liga ou desliga o timer. Então veja que nós vimos aqui os bits TR. São os bits que ligam ou não o timer. Se tiver em 1, o timer está ligado. Se tiver em 0, estão desligados. E o bit TF, que indica se o timer estourou ou não. O que é o estouro do timer? O estouro do timer é quando a contagem dele chega ao máximo e volta ao mínimo, tá? Por exemplo, o contador é até 9, imaginemos. Então ele conta 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quando chega em 9, volta para 0 e ocorre o estouro do timer. Nesse caso, o estouro do timer pode ocorrer numa contagem de 13 bits, quando ele for 2 elevado a 13 ou 2 elevado a 16, se for o modo de 16 bits. Vamos ver agora os modos de trabalho do timer. Os dois timers, counters, ou seja, temporizadores ou contadores, podem ser programados para funcionarem em quatro modos distintos. Vejamos. Modo 0, contador de 13 bits. Modo 1, contador de 16 bits. Modo 2, contador com 8 bits com auto-reload. E modo 3, contador misto. Modo 0. Vamos ver agora o modo 0 com o contador de 13 bits. É um modo de contagem compatível com a linha predecessora do 8051, chamada de 8048. Neste modo, os 3 bits superiores não são utilizados para contagem, fazendo-se assim um contador de 13 bits, fazendo contagem de 0 até 8191. Essa contagem é armazenada nos registradores TLX e THX. Tá? Então, é uma contagem de 13 bits, ele conta apenas 13 bits, para conta de 0 a 8191. Modo 1, contador de 16 bits. É um modo de contagem parecido com o modo 0, com a diferença que opera com 16 bits, tendo a contagem de 0,65535. Essa contagem é mais alta de TLX e THX. Modo 2, contador de 8 bits com auto-reload. A vantagem deste modo é que não é necessário recarregar o timer quando ocorrer um estouro, já que esta recarga é automática. A grande desvantagem é que ele só pode contar 256 eventos, restringindo um pouco o seu uso. A contagem fica em TLX e o valor de recarga em THX. Quando ocorrer o estouro de timer, o valor de THX é automaticamente passado para TLX. Então, esse modo de auto-reload é um modo interessante porque, quando ocorrer o estouro, ocorre a recarga automática. Ele não vai voltar a zero, ele pode voltar para um valor qualquer, desde que tenha carregado esse valor em TLX, tá? Contador misto. Neste modo, o timer 0 é dividido em dois contadores do lado de 8 bits. Desta maneira, ganha-se um contador, porém os flags TF e TR são emprestados do timer 1 para realizar este modo, isto é, ele empresta os bits TF, TR1 e TR do timer 1. Mesmo o timer 1 perdendo seus bits de estouro e controle, o mesmo ainda pode ser usado para gerar o baud rate do modo serial. Então, esse contador misto é um contador em que ele divide o timer 0 em dois timers, tá? E o timer 1, ele pode ser usado, ele perde os bits de controle dele, que é o TF e TR, mas pode ser usado, por exemplo, para gerar o baud rate da comunicação serial. Muito bem, pessoal, esse foi o capítulo no qual nós abordamos o time. Peço que releiam tudo que foi passado, escute novamente a videoaula, de forma a prosseguirmos para o próximo capítulo. Muito bem, inicia-se agora um novo capítulo, capítulo 5,
no qual nós vamos falar da comunicação serial. Vamos lá. O módulo de comunicação serial pode funcionar nos modos síncrono e assíncrono. Iremos dar maior ênfase ao estudo do modo assíncrono. O periférico de comunicação serial utiliza os pinos P31 e P30 para comunicar-se com o mundo exterior. Existem dois estadores para controlar os periféricos, sendo um de controle e outro de transmissão e recepção de dados. Então, o de controle a gente chama de SCOM, SCOM de Serial Control. E o de recepção de dados e transmissão a gente chama de SBUF, o caso Serial Buffer. São dois estadores, SCOM e SBUF, está na parte SFR, dá uma olhadinha caso tenha dúvida. Para transmitirmos um dado pela serial, devemos escrever o dado em SBUF e para lermos utilizamos novamente o SBUF. Apesar do nome do buffer de TX e RX ser o mesmo, eles são separados fisicamente na memória de dados. Vejamos agora a palavra de controle SCOM, ou seja, você tem só um registrador chamado SBuffer. Ele é comum tanto para transmissão quanto para envio, mas fisicamente na memória ele é separado, tá? Apesar de ter o mesmo nome. Vamos ver agora o estilo SCOM. Esse que é o SCOM, os bits dele, tá? Os bits SM0 e SM1 determinam os quatro modos possíveis de operação. Vejamos a tabela abaixo. Se tiver 00, módulo síncrono 8 bits. A frequência é FOS por 12. Se tiver 01, é assíncrono 8 bits, dado por timer 1. Se tiver 10, então a composição desses dois bits, SM0 e SM1, determina em que modo vai funcionar. 00 é síncrono, tá? É comunicar a velocidade FOS por 12. 01 é assíncrono 8 bits, dado pelo timer 1, o baud rate. 10 é assíncrono 9 bits, é o fclock de 12 ou 64, e 1 é assíncrono 9 bits, dado por timer 1. Então, tem esses quatro modos de funcionamento da comunicação serial, tá? O bit SM2 é utilizado para multiprocessamento. Quando ele fica em 1, informa que o dado recebido é um endereço, e caso seja em 0, o dado recebido é um dado. O bit RAM permite a recepção de dados. Os bits TB8 e RB8 enviam o nono bit caso este modo esteja configurado. Os bits TI e RI são flags de interrupção de transmissão e recepção serial, respectivamente. Vamos ver agora o cálculo do baud rate. Quando o timer 1 é utilizado para a comunicação serial, o mesmo deve estar configurado para o modo 2. Nos modos de baud rate configurável, que é o caso dos modos 1 e 3, podemos empregar a seguinte forma para alterarmos o baud rate da máquina. Então, esse cálculo aqui, ó, permitirá com que a gente calcule o baud rate da máquina, tá? Aqui embaixo já é apresentado para os leitores, de acordo com o clock utilizado, alguns valores serem carregados no timer 1 para que ele funcione no modo correto. Observe, se você quiser uma comunicação de 1200 bits por segundo, usando um clock de 11 MHz, basta carregar E8 hexadecimal do timer 1 para que ele gere o baud rate correto. A 12 MHz, por exemplo, se você quiser uma comunicação a 2400 bits por segundo, basta carregar E6 no valor em hexadecimal no timer 1 para que ele funcione essa velocidade. Então, tem tabelas já definidas que mostram como fazer isso, tá? Veja que nos últimos dois casos temos erros intoleráveis para a comunicação serial. Erro de 5% é tolerável, tá? Veja que o erro aqui, ó, está muito alto. Então, a gente não pode usar 19200, por exemplo, com um clock de 12 MHz, mas a gente pode usar com um clock de 11 MHz, tá vendo? O erro é nulo. Mesma coisa em 9600, ó, você não pode usar a 9600 um clock de 12 MHz, que o erro é muito grande, 7%. Então são cuidados que você tem que ter na hora de calcular o baud rate para não ter erros, tá? Muito bem, pessoal, esse foi o capítulo referente à comunicação serial. Peço que revisem tudo que foi passado, leiam novamente, escutem novamente, de forma a podermos prosseguir com o nosso curso. Muito bem, iniciamos agora o capítulo 6, capítulo no qual nós vamos falar dos tipos de endereçamentos permitidos no 8051. Os seguintes modos de endereçamento estão disponíveis na família 8051 e 52, tá? Quais são elas? É o endereçamento por registrador, direto, indireto, imediato, relativo, absoluto, longo, indexado. Vejamos cada um desses modos nos itens abaixo. Vamos ver então. Começar pelo endereçamento por registrador. Quando nos referimos aos registradores internos, estamos falando dos registradores como o R0 até o R7. Não devemos esquecer que há quatro bancos com os mesmos nomes desses registradores. As operações endereçadas para o registrador são aquelas em que se faz o uso entre o A, que é o acumulador, tá? O registrador A é um registrador muito usado no 8051 porque é um registrador de acumulação, tá? Um registrador geral, vamos dizer assim. E o próprio registrador. Aqui temos um exemplo de endereçamento para o registrador. Aqui subtrai, esse sub é um comando em assembly, que faz subtração.
ele subtrai de A o R0, mantém o resultado em A. Então você tem um valor em A, digamos 10, em R0 tem o valor 2, por exemplo. Quando você dá o comando sub A, R0, ele subtrai de A o conteúdo de R0, no caso você teria 8 resultados, e armazenaria esse valor no estado A. Aqui outro exemplo: add A, R1. Adiciona A com R0, no caso aqui com R1, né, e mantém o resultado em A. Então, por exemplo, A tem 8 e R1 tem 7. Então, o resultado final em A vai ser o quê? Vai ser 15, tá? Será 15. Então, esse é o endereçamento do registrador. Ele faz uso dos registradores do 851, que vai do R0 ao R7. Agora, vamos ver o endereçamento direto. As instruções que usam o endereçamento direto são aquelas em que se referem aos registradores internos da RAM do microcontrolador através de seu nome ou valor absoluto. Vamos ver um exemplo. Move A,P1. Ele está movendo o conteúdo de P1 para A. Então, o conteúdo de P1 está saindo dele e está indo para A. Aqui outro exemplo. Move P1,A. Move o conteúdo de A para P1. Move A 30 hexadecimal. Esse H é de hexadecimal. Move o conteúdo do endereço 30 hexadecimal para A. Então, quando você vê isso aqui direto no registrador, chama-se endereçamento direto. Por quê? Eu estou acessando o registrador, foi um acesso a ele, de adição, modificação, soma, etc. A isso a gente chama de endereçamento direto, tá? Então temos aqui o endereçamento direto e o endereçamento do registrador que acabamos de ver no item acima. Vamos continuar agora o estudo no endereçamento indireto. As instruções que utilizam o endereçamento indireto fazem isso através dos registradores R0 e R1. Ou seja, carregamos o endereço em R0 ou R1 e após isso utilizamos o arroba para indicarmos que estamos utilizando este tipo de endereçamento. Então, olha só que interessante. Nós temos uma aplicação em que você pode usar o R0 e R1 para fazer endereçamento. Vamos ver aqui o exemplo. Move 30 hexadecimal 10. Ou seja, eu estou carregando a posição 30 hexadecimal do microcontrolador com o valor 10 em decimal. Sem você ver essa tralha aqui, sustenido, indica um valor decimal. Então, estou movendo para o endereço do microcontrolador em 30 hexadecimal o valor 10. Depois estou carregando o R0 com esse 30 hexadecimal, tá? Eu estou carregando o valor 30 hexadecimal no registrador R0. E depois estou movendo a posição 30 hexadecimal para A, ou seja, 10. Olha que interessante, eu carreguei em R0 o endereço 30. Esse 30 aqui é um valor numérico decimal comum, tá? É uma constante, é uma constante. Eu estou movendo o conteúdo do endereço relativo 30 hexa para o A, indiretamente para o R0. Ah, isso aqui a gente chama de endereçamento indireto no Assembler, tá? Vamos para o próximo, que é o endereçamento imediato. Quando nos referimos a endereçamento imediato, estamos afirmando que desejamos carregar uma constante para algum registrador. As constantes são precedidas por tralha. Esse aqui é o tralha, tá? Então, sempre quando tem uma constante, você vai preceder essa constante pelo tralha. Vamos aqui um exemplo. Move A, vírgula, tralha 5. Eu estou movendo 5 decimal para A. Move P1, vírgula, tralha esse valor binário. Eu estou movendo a constante binária para P1. Então são dois experimentos que eu faço uso, tá? Que eu movo um conteúdo para uma variável, tá? Endereçamento relativo. São saltos que o programa pode dar com 127 posições para cima e menos 128 posições para baixo, em função da linha de programa. Exemplo: SJMP pulo. Pulo é um endereço que pode estar 127 posições acima ou menos 128 abaixo. Então, quando você usa o endereço relativo, quer dizer que você vai dar um salto para um endereço de programa que pode estar nessa faixa de 127 posições para cima ou 128 posições abaixo. Endereçamento absoluto. São saltos que o programa pode dar de até 2 KB relativo. Exemplo: AJMP pulo. Pulo é um endereço que pode estar 2 KB acima ou abaixo da posição atual de memória. Então, esse endereçamento absoluto é um salto maior que ele vai dar. Então, se você tiver no programa que você dá um salto pequeno, você usa o endereçamento relativo. Mas se você dá um salto grande, você pode usar o endereçamento absoluto. E o último endereçamento aqui, o próximo endereçamento é o longo. Com essa instrução, podemos percorrer toda a memória de programa do microcontrolador, tendo como única desvantagem o fato de ele consumir um opcode de 3 bytes, diferente dos anteriores que consomem apenas 2 bytes. Então, esse LJMP é um long jump, seria um jumper
um salto longo no seu programa. Então você tem endereçamento relativo, absoluto e longo, ou seja, relativo a saltos na memória de programa do microcontrolador. O próximo endereçamento, e último, é o endereçamento indexado. Este maior endereçamento é importante para se fazer tabelas. Nela podemos carregar o início da tabela em DPTR e utilizar o A como índice. Olha aqui um exemplo. Move 30.300 decimal para DPTR. Carrega em A o valor 5. E dá um jump, no caso, no A mais DPTR. Nesse caso, pulamos para a posição 305 decimal. Por quê? Em DPTR já tinha 300 decimal, em A tinha 5. 300 mais 5 é 305, tá? Então, veja que isso aqui é chamado de endereçamento indireto. É muito usado quando você tem uma tabela. Por quê? Você carregar com 1, ele vai para a posição 301. Carregar com 10, vai para a posição 310. Carregar com 5, com 7, vai para a posição 307. E assim sucessivamente. Vimos então nesse capítulo os modos de endereçamento do 851. A saber, o endereçamento para o registrador, direto, indireto, imediato, relativo, absoluto, longo e indexado. Peço ao leitor que revise tudo o que foi passado, de forma que possamos continuar o nosso estudo. Muito bem, estamos agora no capítulo 7, no qual vamos tratar dos conjuntos de instruções. As instruções da família 851 são divididas da seguinte forma: instruções aritméticas, instruções lógicas, instruções de transferência de dados, instruções booleanas, instruções de desvio. Veremos a seguir estas instruções separadas por função para elucidar melhor este conceito. Então, o 851 divide as suas instruções em grupos, tá? Veja que aqui nós temos o grupo aritmético. Veja que aqui nós temos uma descrição de cada um do que cada comando faz. O ADD é o comando de adicionar. O SUB é o comando de subtrair. O INC é um comando de incrementar. Incrementar é somar de uma variável. O DEC é o decrementar. Decrementar é retirar de um. O MUL é multiplicar. O DIV é o dividir. E o DA é o ajuste decimal. Veja que o comentário está aqui ao lado, nessa parte de operações aritméticas, tá? No futuramente, nos exercícios, a gente vai ver a prática deles. O próximo grupo são operações lógicas. Temos a operação ANLY, essa aqui é a operação AND. ORLY, que é a operação OR, seria logic OR. XRL, que é a opção XOR. CLR, que é limpar o acumulador. Tá? Swap, que é inverter os nibbles. RR, RL, que seria rotacionar à esquerda e rotacionar à direita. Transferência de dados, temos comandos MOVE. MOVE, comandos MOVEC, MOVEX. São comandos para mover dados dentro da máquina. Comando push, pop, são comandos que vão ser usados em breve no, nos próximos capítulos práticos. E temos instruções booleanas, são CLR, que limpa um bit, 7B, que seta um bit, ORLY, que faz a lógica OR com um elemento, um bit dentro da máquina. Temos instruções de desvio, temos são RET, que retorna sua rotina, RET com I no final, que retorna de uma interrupção, dentre outras, tá? Vou pedir ao leitor que revise e leia com calma todas as instruções apresentadas, porque elas vão ser muito usadas na parte prática que nós teremos em breve. Muito bem, iniciamos agora o capítulo 8, o capítulo que vai falar dos princípios de programação. Princípios esses muito importantes, porque é referente à lógica de programação, como você vai montar a lógica para que seu programa venha a funcionar corretamente. Então vamos começar. Antes de iniciarmos o estudo da linguagem Assembler e sua utilização na placa de desenvolvimento CNLab AT89i, iremos fazer um breve estudo sobre álgebra booleana e fluxogramas. A programação consiste na tradução do pensamento lógico para uma sequência de comandos que possam ser interpretados e executados por uma máquina. Dessa forma, podemos concluir que a programação consiste na tradução do pensamento lógico do homem. Concordando com o texto prestado, podemos concluir que a programação consiste num processo de solução de problemas. O programador utiliza-se de um conjunto de procedimentos para a solução deste problema. Vejamos. Exposição do problema. O programador deve descrever detalhadamente o problema a ser resolvido pelo programa. Análise da solução. Sendo conhecido o problema, o programador deve elaborar as soluções que melhor resolvem o problema em questão. Codificação da solução. De posse do problema, assim como da solução, para ele, é necessária a codificação, ou seja, a descrição sequencial, passo a passo, da solução que melhor resolve o problema. A isto dá-se o nome de algoritmo. Tradução do código. Partindo da sequência anterior, o programador traduz essa sequência em comandos
que possam ser interpretados pela linguagem de programação utilizada. Depuração é o processo de verificação e teste de programa de forma a localizar e solucionar todas as eventuais falhas e erros de codificação que tenham acontecido em quaisquer fases anteriores. Então, esses são os passos para você fazer um algoritmo correto do seu programa, que é a exposição do problema, a análise da solução, a codificação da solução, a tradução do código e a depuração dele. Fluxogramas. Os fluxogramas são elementos gráficos utilizados para estabelecer uma sequência de operações necessárias para o cumprimento de determinada tarefa e, consequentemente, a resolução de um problema. Vejamos a seguir exemplos de elementos utilizados na construção de fluxogramas e alguns exemplos destes. Temos aqui o símbolo elipse, ele é usado para início ou terminação. Este tipo de símbolo é utilizado para representar o início ou término do programa ou algoritmo. O retângulo é usado para processo. Este símbolo é utilizado para descrever a realização de uma determinada tarefa. Aqui nós temos o trapézio. E normalmente esse símbolo é utilizado para descrever um processo de entrada de dados. E temos aqui, tá, o losango, tomar decisão. Este símbolo é utilizado para representar um ponto de tomada de decisão ou teste condicional. A tomada de decisão pode conduzir sempre a um resultado, verdadeiro ou falso. Em um dos casos, o fluxo do programa é desviado e no outro, normalmente, o programa seguirá sua sequência normal. Vejamos um exemplo simples de fluxograma. Acender um LED conectado a alguma porta do microcontrolador. Temos aqui o início, que foi representado por um elipse, tá, do nosso projeto. Depois um retângulo indicando um processo, liga LED. E terminado com um novo elipse, indicando o fim desse processo, tá? Um outro exemplo poderia ser a soma de dois números x e y, que serão armazenados em uma variável z. Começa com um elipse, início, vai para um trapézio, que é para solicitar o número x, vai para outro trapézio, que é para solicitar o número y, vai para um processo, zx mais y, ou seja, somar duas variáveis e colocar em z, e o fim, que é outro, é uma elipse, representa o término desse fluxograma, desse algoritmo. Um outro exemplo seria uma contagem 0 a 100. Vejamos. Início, contador igual a 0, contador igual a contador mais 1. Contador igual a 100? Não. Fica em fluxo, fica em loop, até o momento que o contador vai ser igual a 100, momento no qual vai acabar o nosso fluxograma. Então, essa é a parte do fluxograma, a parte muito importante. Vimos os símbolos usados para representar o fluxograma. Agora vamos para o item ponto 2, que fala da álgebra booleana. A álgebra booleana é um ramo da matemática baseada em resolução de problemas lógicos. Ela é baseada em conceitos lógicos simples, proposição e operadores lógicos racionais. A proposição não é nada mais que qualquer afirmação verbal passível de ser classificada como verdadeira ou falsa. Assim, a afirmação "hoje é sábado" pode ser considerada uma proposição, já que pode ser classificada como verdadeira ou falsa. Já a frase "que dia é hoje" não é uma proposição, pois não pode ser classificada como verdadeira ou falsa. Duas ou mais proposições podem ser relacionadas com a utilização dos operadores lógicos e não, ou e não. O operador relacional e é utilizado para conectar duas ou mais proposições, resultando na chamada conjunção. A conjunção de duas ou mais proposições somente será verdadeira se todas as proposições forem verdadeiras. Em seguida, temos a teorema da verdade, que demonstra o relacionamento entre as proposições A e B, o que resulta na conjunção C. Imagine então que temos a seguinte afirmação: se for sábado e estiver passando um filme, iremos ao cinema. Se considerarmos a afirmação "se for sábado" como sendo a proposição A e a afirmação "estiver passando um bom filme" como sendo a proposição B, a conjunção C, que irá determinar a ida ou não ao cinema, pode ser verificada da seguinte forma. Então temos aqui: é sábado, as condições, e passa um bom filme, as condições. É sábado? A pergunta é: é sábado? Falso. Passa um bom filme? Falso. Vamos ao cinema? Não. É sábado? Falso. Passa um bom filme? Verdadeiro. Vamos ao cinema? Não. É sábado? Sim. Passa um bom filme? Não. Vamos ao cinema? Não. É sábado? Sim. Passa um bom filme? Sim. Vamos ao cinema? Sim. Já o operador OU é também utilizado para relacionar duas ou mais proposições, resultando em uma nova proposição chamada disjunção. A junção de duas ou mais proposições será verdadeira se qualquer das proposições for verdadeira. Vejamos no próximo exemplo a utilização da disjunção. Vamos imaginar um exemplo composto de dois botões A e B. A saída C será verdadeira se algum desses botões estiver pressionado. Então veja, a saída sempre fica verdadeira, no caso do LED, caso algum do botão esteja pressionado. Ó, aqui nenhum dos dois botões está pressionado, logo o LED está apagado. Aqui um botão ficou pressionado, então o LED fica aceso. Aqui, ó, um botão ficou pressionado, ficou aceso. Aqui os dois ficaram pressionados, ficou aceso também. Podemos notar que o LED ficará aceso se algum desses botões for pressionado.
Agora iremos apresentar o operador lógico não. Esse operador inverte o resultado de uma expressão, ou seja, o que é verdadeiro passa a ser falso e o que é falso verdadeiro. Aproveitando o exemplo anterior, podemos ver que só irá ir e acender no primeiro caso e no restante ficaria apagado. Pois bem, pessoal, esse foi o capítulo que retratou os fluxogramas e a álgebra de Boole, a álgebra booleana. Peço que revisem todo esse conceito, todo esse capítulo, ou somente a videoaula se for necessário, de forma a continuarmos nosso estudo no próximo capítulo. Começamos agora o capítulo 9, capítulo no qual vai tratar do compilador JFE, um compilador gratuito que vai no CD da apostila, em que você vai usar para fazer suas programações em Assembly. Para desenvolvermos nossos programas, será necessário uma plataforma de desenvolvimento para o tal. Iremos, desta forma, utilizar o compilador JFE. Após inicializado, a seguinte tela estará disponível. Esse compilador, tá, ele não precisa de instalação, ele já vem no CD, é só você executar o mesmo, tá, clicando no exe dele. Assim que você fizer isso, vai aparecer essa telinha aqui, que é dizendo Jenkins File Editor. Em primeiro lugar, crie uma pasta para salvar seus projetos. Ou seja, crie uma pastinha nos meus documentos, no desktop, você salva todos os seus projetos que você vier a fazer futuramente. Agora vai em File New, e agora salve o seu arquivo fonte com a extensão .asm. Então você vai criar o File New, criar um novo arquivo, File Save As, vai salvar na sua pasta com o nome que você achar melhor e botar a extensão .asm. Agora para compilar o programa, clique em Compilar, que fica no lado direito superior, veja a figura. Aqui tem um botão Compilar, tá? Se clicar nele, ele vai compilar o arquivo. Uma janela na parte inferior irá informar o resultado da compilação, dizendo se ocorreu algum erro ou não. Após compilar um arquivo, pode ser necessário simular o mesmo para se encontrar algum erro de lógica. Para isso, clique no botão Simular, que fica ao lado do botão Compilar, esse botão aqui, tá? Simular. A seguinte tela aparecerá, essa aqui. Selecione o processador 8051, continue o processo clicando em OK. Uma nova janela aparecerá, essa janela aqui, tá? Esta tela de simulação do sistema, podemos observar na parte central o código em ASM e na parte inferior os botões para ajustar os estímulos da simulação. Então aqui você pode fazer simulação, tá, se assim desejar, do seu projeto, clicando no botão RAM para executar o programa ou no botão passo a passo para fazer a execução passo a passo do seu projeto. Muito bem, pessoal, esse foi o capítulo que retratou do compilador JFE, que vai ser usado no nosso projeto para criar os projetos em Assembly. Peço que revisem tudo, executem o programa, conheçam melhor o sistema, de forma a podermos prosseguir no nosso estudo. Muito bem, começamos agora o capítulo 10, o capítulo que vai retratar o sistema de gravação do microcontrolador, ou seja, como gravar o arquivo, o hexadecimal, no nosso chip, no 8051. Após a compilação do arquivo fonte, o compilador gera um arquivo com a instrução hex. É esse arquivo que deve ser gravado no PIC para que ele execute o programa desenvolvido neste ambiente. Para tal gravação, faremos uso do software ICPROG e do gravador ProPIC2. Este gravador fica ligado na porta paralela do PC e consegue gravar vários modelos da família, assim como os da família PIC18 e PIC16. Assim que inicializarmos o ICPROG, veremos a seguinte tela. Então, essa aqui é a tela, tá, que mostra o ICPROG inicializado. Iremos primeiramente alterar a língua default do programa. Vamos então em Settings, Options, Language. Escolha neste ponto o português como língua padrão. Então você vem aqui em Language e escolher português. Agora vamos configurar nosso gravador. Vai em Configurações, Hardware. Aparecerá a tela abaixo, desde a configuração igual à da que está proposta. Então você vem aqui, escolher ProPIC 2 Programmer. Tá? Vai colocar em porta LPT1, botar o retardo de I/O de 15, inverter o master clear e colocar a interface Jack-to-I/O. Agora vai em Configurações, Opções, Programando e deixa sua configuração igual à que está apresentada. Então, você vai vir aqui em Programando e vai desmarcar suas opções. Gravando o AT89S8252. Agora iremos a partir para a gravação do microcontrolador. Neste ponto, o gravador deve estar conectado na porta paralela e ligado a alguma placa de desenvolvimento ou no soquete de gravação. Este, obviamente, deve estar alimentado por alguma fonte de alimentação. Na parte superior direita, e podemos observar uma caixa onde podemos selecionar o dispositivo que desejamos gravar. Selecione o microcontrolador em questão, que é o AT89S8252, tá? Outra opção é selecionar, através da configuração, dispositivos SPI Microcontroller 89S8252. Pronto, o dispositivo já está habilitado. Agora vamos abrir o arquivo BIM a ser gravado. Vamos em Arquivo, Abrir e veja na pasta do seu projeto o arquivo.bin. Com esses dados prontos, podemos finalmente gravar o microcontrolador. Vamos então em Comando, Programar tudo ou aperte tecla F5.
Neste momento inicia-se a gravação. Quando este processo acabar, o microcontrolador estará gravado e pronto para executar o programa que você desenvolveu. Veja que os passos são muito simples. O CProg é um software que também já vai no CD para você poder testá-lo. Faça esse experimento agora e veja o funcionamento na prática. Inicia-se agora o capítulo 11, capítulo no qual nós iremos começar as experiências práticas de programação no microcontrolador. O primeiro exemplo proposto se chama botão em LED. Este nosso primeiro exemplo irá estudar os primeiros recursos de I/O do AT89 versão 2.5.2. Vejamos abaixo o fluxograma deste exemplo. Muito bem, ele começa com o início, dentro aqui de um círculo, tá? De uma elipse. Depois já configurações iniciais dos I/Os. Botão pressionado? Sim, acende o LED. Botão pressionado? Não, apaga o LED e fica em loop. Veja que o fluxograma é bem simples desse experimento, tá? Não tem muita dificuldade. Agora entramos na parte de código. Tudo que vem com esse ponto e vírgula na frente é comentário no Assembler, tá? Então, o comentário é um texto usado para facilitar a identificação do código. Veja que temos exemplo 1, botão em LED, tá? O microcontrolador. Aqui é o objetivo, que é fazer um. Se der um LED, então é um botão. Botão, esse EQU aqui é equate, que é, ou seja, botão igual a P32. O botão está conectado no pino P32, na placa didática, o botão foi conectado nesse pino. LED equate P0.0, ou seja, o LED na placa didática foi conectado nesse pino. Org 0, quer dizer, origem 0, aqui é o início do programa. Entramos aqui no loop. Aqui temos JNB botão acende LED, ou seja, ele aqui está fazendo o seguinte teste. Se o botão estiver pressionado, acende o LED. O JNB é o seguinte, é jump if not bit, ou seja, se o bit tiver zerado, not bit seria o zero. No caso, se o botão tiver em zero, ele vai pro label acende LED, que é esse aqui, ó. O JB é o jump if bit, ou seja, se estiver em nível alto, ele vai para apaga LED. Se o botão estiver em nível alto, ele vai para apaga LED, que é aqui. Note que é lógica invertida o botão, tá? O botão quando está em solto, ele está em nível alto. Quando está pressionado, ele tá em nível zero. Ou seja, solto o botão nível 1, pressionado nível zero. Mesma coisa é válida para o LED. O LED quando está em nível alto, ele está apagado. Quando está em nível zero, ele acende. Então, lógica invertida, tanto o botão quanto o LED. E aqui um SJMP loop. Veja, endereçamento relativo, ó. Jump, short jump para loop. Então fica aqui em loop, preso nesse ponto aqui. Então, se ele for para acende LED, o que ele faz? Ele dá um CLR LED, põe a saída LED em nível baixo e um jump para loop. Se for apagar o LED, dá um 7B LED, ou seja, põe nível alto e um jump para loop. Veja que é um programinha muito simples, tá? Aqui tem um end encerrando o programa. Vou pedir ao leitor agora que faça esse programa no Jenkins Compiler, ou pegue o mesmo, já está pronto, já está no CD, na parte de exemplos em Assembler, e teste na placa didática, de forma a verificar o funcionamento da prática desse exercício. Aqui embaixo são os desafios, no qual eu pedi a você que faça o mesmo, de forma aprendizado. Faça esse exercício antes de passar para o próximo capítulo, de forma a ficar bem claro esse conteúdo. Pois bem, esse foi o capítulo no qual nós tratamos o primeiro experimento prático com a placa didática. Foi um exemplo de botão e LED. Peço você que refaça ele, teste bastante, antes de passar para o próximo capítulo. Muito bem, iniciando agora o nosso capítulo, capítulo 12, capítulo que vai retratar um exemplo que é o pisca-pisca. Vamos ver então como ele funciona. Neste exemplo, iremos explorar as funções de delay da linguagem para pisca-pisca. Vejamos o fluxograma de nosso exemplo. Então, como é que ele vai funcionar? Início, começa aqui com uma elipse, tá? Indicando o início do programa. Configurações iniciais de I/O, declarações. Delay, aguarda um tempo. Depois liga o LED, um processo, né? Aguarda novamente um tempo, um delay. Agora apaga o LED e volta para o loop. Veja que esse processo é cíclico, é feito constantemente, permitindo assim piscar o LED. Finalmente entramos no loop, né, aqui no nosso programa. Começa com os comentários e aqui temos os LEDs declarados: o LED 0, o LED 1, o LED 2 e o LED 3. Tá? Eles declarados no pino P0.0, P0.1, P0.2 e P0.3. Finalmente entramos no Org 0, que é a origem, é o início do programa. Inicialmente os quatro LEDs são apagados através do comando CLR. Então CLR LED 1, CLR LED 2, CLR LED 3, CLR LED 4. Na verdade, nesse ponto, né, o LED na verdade é aceso, porque lembrem que o LED é aceso em lógica invertida. Quando está em nível 0, ou seja, CLR clear, o LED fica aceso. Quando está em 7, ou seja, nível alto, o LED fica apagado. Em seguida, move um valor para o timer 1,
de forma a configurar o mesmo para funcionar de 6 bits com contagem interna, conforme já foi falado no experimento que nós vimos, que retrata do timer, tá? A explicação do timer. Finalmente, entramos aqui no nosso loop. Chegando no loop, o que nós temos aqui? Temos o comando CPL LED 1 e CPL LED 3. Esses comandos invertem o estado LED 1 e LED 3, ou seja, se está aceso, fica apagado, se está apagado, fica aceso, tá? Então, o CPL é um comando que inverte o estado dos LEDs, no caso, inverteu o estado dos LEDs 1 e LED 3. Em seguida, através do call, chamou-se uma função de retardo de tempo, chamada delay, que já já a gente vai ver como ela funciona. Depois, novamente, chama CPL LED 1, CPL LED 3, tá? Aqui, CPL LED 2, CPL LED 4, novamente o delay. CPL LED 2, CPL LED 4 e SWMP loop. Veja que fica constantemente no loop, invertendo o estado dos LEDs e chamando essa rotina chamada delay, que nós iremos analisar como ela funciona agora. O delay nada mais faz que aguardar um tempo, de forma que a gente possa acompanhar a piscada. Só que na rotina de delay, que nós encontramos? CLRTF1, ou seja, a gente limpa o bit de estouro do timer 1. Depois a gente carrega um valor no TH1 e TL1. Lembrem que foi comentado que o TH1 e TL1 são as variáveis que contam tempo. É o timer high 1 e timer low 1, tá? São registradores de contagem de tempo. E depois, através do comando JNB, o que é feito aqui? JNB TF1, a gente fica testando o bit TF1. Enquanto ele está em zero, fica preso no loop. Tá? Quando você tem um dólar aqui, chamado esse frame chamado de dólar na programação, ele vai fazer o seguinte teste: jump if not bit, ou seja, se ainda tiver em zero esse TF1, ele fica preso na mesma linha do programa, fica preso aqui nesse ponto, aguardando esse bit TF1 ir para nível alto. Porque, como foi falado já, o TF1 é o bit que indica se estourou ou não o timer. Quando esse TF1 ficar em nível alto, o timer estourou. Enquanto ele não ficar em nível alto, ele não estourou, tá? Depois ele vem para cá, ó. DJNZ R0 delay A. Ele decrementa o R0 e verifica se ele é zero, se acabou a contagem. Se não acabou, ele salta para delay A. Ou seja, ele conta o tempo baseado no R0, ou seja, é o timer 1 vezes R0. Veja que aqui em cima, ó, é carregado em R0 o valor 10 decimal. Então ele repete 10 vezes esse bloco aqui. Quando ele acaba, ele limpa o bit TR1, ou seja, desliga o timer 1 e retorna a rotina de delay. Então é um experimento muito simples, muito fácil, tá? Ele tem essa rotina de delay, tem os comandos de inversão e faz dessa forma um pisca-pisca. Agora tem dois desafios de fazer. O primeiro é alterar a frequência do sistema e o segundo é para fazer a leitura do botão e, dependendo do estado do botão, alterar a frequência do LED. Ou seja, o botão está solto, ele vai oscilar numa frequência. O botão está pressionado, ele vai oscilar em outra frequência. São dois desafios que você vai ter que fazer agora, tá? É testar na placa didática, ver se está funcionando, de forma a prosseguir com os estudos no próximo capítulo. Então, esse foi o nosso capítulo que a gente falou da parte referente ao pisca-pisca e ao uso do timer na prática. Revise tudo que foi passado, de forma a podermos prosseguir no próximo capítulo. Muito bem, inicia agora o nosso capítulo 13, é o capítulo sequencial de LED. Vamos ver como foi desenvolvido esse projeto. Neste exemplo, iremos falar chamada de rotinas com o comando call. Este tipo de aplicação é muito usado, pois possibilita a compactação do código, pois uma mesma rotina pode ser usada por vários trechos de código. Além disso, veremos a utilização do endereçamento indireto para selecionar a saída que deve ser acionada quando a rotina for chamada. Vejamos o fluxo neste exemplo. Esse exemplo é uma continuação do anterior. No anterior a gente já viu o comando call já, no qual agora a gente vai ver como fazer um sequencial de LED usando a placa didática e a programação em Assembler, tá? Então vamos ver aqui o fluxo primeiramente para a gente entender como é que foi feito o código. Início, configurações iniciais de I/O, chama a rotina para selecionar LED, chama a rotina de tempo e volta. Então, só isso que ele faz. Ele chama duas rotinas, uma rotina que seleciona o LED e fica ativo e outra rotina que aguarda um tempo. Vamos ver o código aqui. Primeiramente tem um índice que é declarado aqui usando o registrador R1. Em seguida, quatro LEDs são definidos, do P00 até o P03. E finalmente temos o ORG0, que é o início do nosso programa, tá? Inicialmente é feito um 7B em todos os LEDs, LED 1 a LED 4, ou seja, dessa forma a gente apaga os 4 LEDs, tá? E finalmente aqui entramos no move o valor para o TMOD de forma a configurar ele de 16 bits contagem interna.
e carrega o índice com zero, tá? O índice foi essa definição feita aqui em cima por do R1, tá? Chamamos o loop call delay, que é a rotina de retardo de tempo, e call sequencial de LED, que é a rotina para selecionar o LED. E depois SJMP loop, ou seja, fica preso em loop. Então é um exemplo que fica preso em loop aqui, tá? Executando essas rotinas dessa forma, chamando a rotina de delay e chamando a rotina de sequencial de LED. Vamos ver como está implementado isso. Veja que o delay, ó, está idêntico ao exemplo do pisca-pisca, não mudou nada, é a mesma experiência, tá? Então a rotina de delay é mesmíssima, não tem diferença nenhuma. A única diferença é aqui no R0, que ao invés de ser carregado com 10, está sendo carregado com 4, ou seja, ele repete 4 vezes esse trecho de código aqui. Em seguida, nós temos o sequencial de LED. O que é feito aqui? A gente carrega o DPTR com 30 hexadecimal. Se vocês deram uma olhadinha agora lá na parte SFR que foi passada no decorrer da apostila, você vai notar que esse endereço 30 hexadecimal é o endereço do porte P0, que é onde estão ligados os LEDs. Depois, move para o A o conteúdo de índice, tá? O conteúdo de índice é passado para o A. E JMP A mais DPTR. Veja que isso aqui é um experimento, tá, de endereçamento indireto. Ele vai saltar para cá, para o acende LED 1, para o acende LED 2, para o acende LED 3 ou para o acende LED 4, que estão logo aqui embaixo. O acende LED 1 faz o quê? 7B LED 4, desliga o LED 4, CLR LED 1, liga o LED 1. Incremento o índice e retorna. O LED 2, desliga o LED 1, liga o LED 2, incremento o índice e retorna. O LED 3, desliga o LED 2, liga o LED 3, incremento o índice e retorna. E o LED 4, desliga o LED 3, liga o LED 4, e zera o índice e retorna. Veja que é um experimento que faz uso do endereçamento indireto e da chamada usando o comando call. Peço então agora ao leitor que revise todo o código que foi passado, de forma a ficar bem claro. Teste na placa didática ele, tá? De forma a ficar, você poder treinar esse conhecimento e faça os desafios que estão propostos aqui, ó, que é alterar a frequência do sequencial de LED, ou seja, mexer diretamente na rotina delay. E com os quatro botões da placa, faça com que cada um tenha uma frequência diferente para sequencial de LEDs. Ou seja, pressionou o botão 1, o LED oscila uma frequência. Pressionou o botão 2, oscila outra frequência. E assim sucessivamente. Então, esse foi o nosso capítulo sequencial de LED. Revisem tudo o que foi passado, ficando bem claro a explicação, de forma a prosseguirmos com o nosso estudo. Muito bem, inicia-se agora então o nosso capítulo 14, capítulo no qual irá abordar os displays de 7 segmentos que está presente na placa didática e nós vamos poder acessá-lo. Neste exemplo, iremos ler o valor dos quatro botões e, dependendo do resultado, iremos apresentar este dado no display de 7 segmentos. Vejamos o fluxograma deste exemplo. Vamos ver então. Começa do início, configurações iniciais de I/O, seleção de display no barramento. Aqui faz var botões igual a zero, se a gente inicializa o conteúdo de var botões. E pergunta: botão 1 pressionado? Sim. Var botões 1, OR 1. Não, continua o fluxo. Botão 2 pressionado? Sim. Faz var botões, OR 2. Não, vai para o ponto B, que é aqui. Chama o ponto B e pergunta: botão 3 pressionado? Sim. Faz var botões, OR 4. Não, continua o fluxo. Chega no botão 4 e pergunta: está pressionado? Sim. Faz var botões, OR com 8. Não, continua o fluxo. Em seguida, ele chama a rotina de atualização do display, no qual verifica: é zero o conteúdo de var botões? Se for zero, carrega o display com zero. É 1? Se for 1, carrega var display, carrega o display com 1. É 2? Se for 2, carrega o display com 2. Faz isso para cada um dos testes, ó, 3, 4, 5, 6, 7, tá? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, até retornar à subrotina. Então, é um experimento que vai fazer um subrotina, que ela vai testar o conteúdo para saber qual caractere ela vai apresentar no display de 7 segmentos. Agora inicia-se então o nosso código. Vamos ver como ele foi implementado. Começa com uma variável de índice, tá? Declarada aqui no endereço 20 hexadecimal. E aqui tem a definição de todos os caracteres que vão ser apresentados no display. Veja, do caractere 0 até o caractere F. Cada um deles vale um valor binário que representa aquele valor em 7 segmentos. Por exemplo, 0 em 7 segmentos é isso aqui, ó. O 1 em 7 segmentos é isso aqui. O 2 em 7 segmentos é isso aqui. E assim sucessivamente, até o 15. Aqui é definido os quatro botões: botão 1 no P32, botão 2 no P33, botão 3 no P34 e botão 4 no P35. E aqui nós vamos para a saída do sistema.
Temos o pino CS DISP, que está ligado ao P07, e o segmento está ligado no port 2. Se você observar no esquemático da placa, você vai notar que o display ele fica ligado ao barramento port 2, que é o mesmo display que está conectado ao display LCD e o teclado matricial. Então tem um pino que liga o display a esse pino, a gente chama de CS DISP, e ele está conectado no pino P07. Sempre que a gente acionar esse pino, o display fica ativo, tá? E aqui começa o nosso programa, no org 0, origem, né? Inicialmente o CS DISP fica em 0, fazendo isso a gente seleciona o display, colocando nível 0 na saída, o display fica selecionado, fica ativo. Movemos para o A o conteúdo de port 3. Rotacionamos para a direita esse valor, fazendo uma operação AND com 15. Isso aqui é para mascarar o valor, isso aqui é uma máscara, tá? Porque veja que os bits do display está aqui, ó, no P32, P33, P34, P35. Quando a gente move o P3 e carrega em A, o valor do P3 é copiado integralmente para A. Rotacionando para a direita duas vezes, o P32 vai ficar no lugar do bit 0. E fazendo a operação AND com 15, a gente mascara os bits mais significativos, ficando apenas com o nibble inferior, que é justamente que ele vai de 0 a 15, em que a gente vai mostrar no display LCD. Em seguida, a gente chama uma função tabela display e faz um jumper para loop. Chegando aqui em tabela display, começa a verificar qual o conteúdo da variável que está presente no root do A. Ó, esse aqui é um comando chamado CJNE. O que ele faz? Ele compara, and jump, salta, if not equal. Ou seja, ele vai comparar o conteúdo de A com zero. Se não for igual, ele salta para testa 1. Mas se for igual, ele continua o programa aqui, ó. Nesse caso, movendo o segmento caráter 0 para segmentos, que é o port P2, e retornando em seguida. Mesmo teste é feito para todos os outros valores, ó. Compare and jump if not equal. Vai comparar com 1. É igual? Vai mover para caráter 1 para segmentos, não vai para testa 2. Faz assim para todos os caracteres, até o testa 15, até o testa F no caso. E em seguida retornando. Então, esse é o experimento que permite que a gente mostre no display de 7 segmentos um valor de acordo com a entrada. Peça ao leitor que refaça ele, de forma a ficar bem claro o estudo. E faça aqui um desafio, que é fazer o valor apresentado no display oscilar. Vou pedir que você faça esse desafio, que é fazer ficar o valor apresentado no display ficar oscilando. Para isso, basta você controlar o pino CS Display, os ajustinhos de delay que nós já vimos, ligando e desligando esse pino para fazer esse display oscilar. Então, esse é o capítulo de sequencial de LEDs, perdão, de display de 7 segmentos. Revisem ele, de forma a passarmos para o próximo experimento. Muito bem, inicia-se agora o capítulo 15, capítulo no qual nós vamos falar do contador. O sistema constrói dois botões, sendo um de incremento e outro de decremento. Este contador controla de 0 até F com intervalo unitário. Iremos também apresentar as duas interrupções externas do AT89S8252. Quando o botão for pressionado, ele na verdade irá gerar uma interrupção externa que será tratada para incrementar ou decrementar a variável de contagem. Vejamos o fluxograma deste exemplo. Então, esse aqui é um exemplo em que nós vamos fazer um contador, tá? Com base em dois botões. Um botão vai incrementar o LED e o outro botão vai decrementar o LED. Ou seja, quando a gente pressionar um botão, o valor no display vai aumentar. Quando a gente pressionar outro botão, o valor no display vai diminuir. Só que isso vai funcionar baseado numa interrupção. Vamos ter aqui duas interrupções externas, interrupção externa 1 e 0, conforme a gente até comentou já, que irão funcionar no experimento. Vejamos então. Começa com o início, com frações iniciais de I/O, tá? Confirma interrupções externas e entra em loop infinito. Em seguida, verifica interrupção externa 0. Contagem chegou ao máximo? Se sim, retorna a interrupção. Ou seja, o máximo seria 15, tá? Se chegou ao máximo, não tem mais o que incrementar, ele para ali. Agora, se não chegou ao máximo, o que ele faz? Ele incrementa a contagem, atualiza o display e verifica o botão está pressionado? Sim. Se não, ele retorna da interrupção. A outra interrupção é essa aqui, a interrupção externa 1, tá? Verifica, a contagem chegou ao mínimo? Sim, o mínimo seria zero. Menos que zero não vai contar, retorna a interrupção. Contagem chegou ao mínimo? Não. Decrementa a contagem, atualiza o display e fica testando se o botão 2 está pressionado. Então veja que pelo fluxograma é muito simples o nosso sistema. Nada mais é do que duas interrupções, no qual uma interrupção é responsável por incrementar e outra interrupção é responsável por decrementar o conteúdo do display. Em seguida, entramos aqui no nosso programa. Veja que temos um botão chamado contador, temos um contador definido com endereço 20 e o debouncing com 21, tá? Endereço 21.
Conte máximo seria a contagem máxima, no caso é 15, e conte mínimo seria a contagem mínima, no caso é 0. Em seguida, os caracteres de 0 até F, conforme nós já conhecemos já, que é as constantes do display de segmentos. Entramos aqui no sistema. Botão conectado ao P32, botão 3, botão 2 no P33. O CSDISP é o P07 e os segmentos o P2. Começamos no vetor de reset na origem, endereço 0. E fazemos um long jump para LJMP início. Chegando aqui, é feito um CLR CSDISP, ou seja, para deixar o display de 7 segmentos ativo. Movemos para o contador o valor 0. Em seguida, chamamos a tabela chamada de tabela display, que foi mesmo usada no exemplo anterior, que nada mais faz do que vai atualizar o display para zero. Aqui, nós estamos definindo a prioridade das opções. Veja que está em nível baixo, tudo, ou seja, todos têm a mesma prioridade. Em seguida, o TCON é configurado. Tá? Aqui, o TCON é configurado, interrupções geradas por nível, não por borda, ou seja, interrupção ocorre na nível, não na borda. E habilitando o Interrupt Enable, habilitamos interrupção externa 0 e 1. Então, movendo esse valor aqui para esse IE, nós estaremos habilitando interrupção externa 1 e 0. Aqui, novamente, o IP é configurado em 0, colocando todos em baixa prioridade. E movendo para TCON o valor 0. Então, interrupções aqui já disponível, tá? Em seguida, entramos no loop. Veja que o loop não faz nada, fica só preso no loop, não faz absolutamente nada. Quando for gerada a interrupção 01, ele já vem aqui para cá, ó. Veja que foi falado anteriormente na seção interrupções, que as interrupções ela ocorrem da seguinte forma, elas são vetoradas. Quando ocorre uma interrupção, ela vai para um vetor ser tratado. Então, quando a interrupção ocorrer, a interrupção externa 0, eu vim aqui para o vetor do endereço 3 ser tratado. E quando ocorrer a interrupção externa 1, eu vim para quê? Para o vetor do endereço 3 ser tratado. Aqui é feito um long jump para ISR int 0, e um long jump para ISR int 1. Chego aqui no ISR int 0, o que é feito? Move o valor do contador para A. Em seguida, verifica se A é igual a conte máximo. Conte máximo é aquela contagem que foi definida lá em cima. Se for igual, ele salta para em que contador. Ou seja, não foi igual, ele salta para em contador. Caso contrário, RET retorna a interrupção. Em seguida, ele incrementa o contador e chama a tabela display para atualizar o display. E entra aqui nesse ponto chamado saint 0, que nada mais faz do que ficar testando o botão, aguardando que ele solte, ou seja, o botão seja solto. Aqui no ISR int 1 é a mesma coisa, tá? Ele move o valor de contador, verifica se é igual a contmin. Se não for, chama dec contador. Se for, retorna. Aqui no dec contador, ele decrementa o contador, atualiza o display e sai a interrupção. Veja que a parte de tabela display é exatamente a mesma coisa do exemplo passado anteriormente com o display de 7 segmentos. Muito bem, esse foi o exemplo de contador. Peço que revejam tudo o que foi passado, de forma a ficar bem claro, para prosseguirmos no próximo capítulo. Antes disso, faça o desafio proposto aqui na apostila. Muito bem, inicia-se agora o nosso capítulo 16, chamado de contador final. O contador final é a mesmíssima coisa que o contador anteriormente foi apresentado para vocês, tá? A única diferença é que ele vai ter um recurso adicional, que é a memória E2PROM. Se você perceber no exemplo anterior, você tiver numa contagem, por exemplo, contando o valor 3, mas desligar a máquina e ligá-la, ele perde aquele último valor que estava sendo apresentado no display. Essa vai ser a novidade desse experimento. Ele vai guardar na E2PROM do microcontrolador o conteúdo que está sendo apresentado no display, de forma que sempre que a placa for reinicializada, ele lembrar qual foi o último valor que foi escrito, lendo, nesse caso, a memória E2PROM. Vejamos então como foi organizado o exemplo. Este exemplo é praticamente igual ao anterior, porém iremos implementar o acesso à memória E2PROM do microcontrolador. Vejamos o fluxograma deste exemplo. Início, configurações iniciais de I/O, tá? Olha que novidade. Lê da EEPROM o último valor salvo e atualiza o display. Essa já é a novidade. Antigamente, no exemplo anterior, ele zerava a variável de contagem. Agora não. Ele lê da EEPROM o último valor salvo e atualiza o display. Em seguida, entra em loop infinito. Aqui na interrupção externa, o processo é o mesmo. Ele vai verificar se chegou ao máximo, se for, ele sai. Caso contrário, ele incrementa a contagem e atualiza o display. Essa é uma outra novidade. Antigamente ele só atualizava o display, não. Agora ele atualiza o display e salva o valor da contagem na E2PROM. De forma que sempre que a máquina for reinicializada, ele leia esse valor e saiba de onde parou. Mesma coisa vale aqui para decrementagem, para rotina de decremento.
Ele atualiza o display cada vez que incrementa e decrementa. Agora vejamos o código. Começa aqui com as definições, mesmo as do anterior, tá? A parte de contagem, não mudou nada. Vamos ver mais o que temos aqui. Aqui nós encontramos a definição da variável WMCon. Essa variável, esse registrador WMCon, ele é muito importante, porque através dele aqui a gente vai poder acessar a memória dos PROM para guardar dados e retirar dados dele, tá? Em seguida temos o botão 1 conectado ao P32 e o botão 2 no P33. O CSDISP está conectado ao P07 e os segmentos ao P2. Em seguida temos o ORG0, ou seja, a origem, e LJMP início. Só damos um salto para início. Depois tem ORG3, LJMP e SRINT0, ou seja, a gente salta para ISRINT0, que é o que é a mesma aplicação do exemplo anterior, tá? INT0 e INT1. Chegando aqui no início, olha aqui o que nós temos. Move para P0255 e limpa o display, ou seja, deixa o display ativo. Em seguida, movemos para WMCon esse valor aqui, tá? Fazendo isso, está colocando em modo EEPROM. Movemos para DPTR0. Isso aqui está indicando que a gente quer ler o endereço 0 da memória EEPROM. E carregamos, movemos para. Está fazendo a instrução MoveX. É a instrução que permite ler um conteúdo aí dos PROM e carregar no A, no acumulador. Que em seguida o A é carregado no contador e saímos do modo de acesso dos PROM. Veja que é muito fácil essa aplicação. Nada mais é do que colocar em modo EEPROM, informar o endereço que você quer acessar, nesse caso endereço zero. Depois, através da função MoveX, mover o conteúdo do endereço zero da dos PROM para a variável A, para o segmento para o acumulador, e do acumulador para a variável que você deseja, nesse caso o contador. E em seguida sair do modo EEPROM. Depois todo o código é mesmíssimo. Chama tabela de display, desabilita a prioridade, habilita a interrupção por nível. Aqui no caso habilita as interrupções e fica preso no loop. Aqui no, na interrupção zero, a novidade vai estar aqui, ó, uma parte de, referente à atualização. Veja que nós temos o ISRINT zero, tá? Movemos o locutor para A e verificamos se chegou ao valor máximo. Se ele não chegou, a gente chama em contador, caso contrário, retorna a interrupção. Chegando aqui, chama, incrementa contador e chama uma call tabela display. Vamos ver como é que está a tabela display. Chegando aqui no tabela display, o que está sendo feito? Ó, move o valor de contador para A, entra no modo 2PROM, zera o DPTR, ou seja, informa que é o endereço zero que você quer acessar, e move o conteúdo de A para DPTR, faz escrita na memória 2PROM no endereço informado, que é o endereço zero. E sai a 2PROM. Veja, já escrevemos já. Então, essa aqui é a rotina de escrita na 2PROM. E essa aqui é a rotina de leitura da 2PROM. Essa é a novidade em relação ao exemplo anterior. É o mesmo exemplo, só melhorado. Melhorado no sentido que agora está usando a 2PROM para salvar a informação que foi, que a contagem foi parada. O interessante de deixar esse exemplo é você parar no valor, desligar a placa e ligar e ver se ele continua de onde parou. Tá? Muito bem, pessoal. Esse foi o experimento que tratou então da parte referente ao contador melhorado. Peço que vejam tudo que foi passado e façam um desafio, que é esse aqui, ó, implementar um botão que salva um valor fixo na memória. É um botão que você pressionar e vai salvar um valor fixo. Você pode ler esse valor, tá? Fica à vontade. Revise tudo que foi passado, faça o desafio de forma que possamos ir para o próximo capítulo. Muito bem. Inicie-se agora o nosso capítulo 17, no qual vamos falar do teclado matricial. É um exemplo no qual nós vamos utilizar o teclado matricial disponível na placa didática. Você pode observar que a placa dispõe de um display, perdão, de um teclado de quatro linhas por três colunas, e agora nós iremos fazer o uso dele. Iremos, neste exemplo, apresentar uma rotina para fazer leitura de teclado matricial. No principal haverá 12 flags informando qual tecla está pressionada. Ao ser detectada, você irá imediatamente atualizar com a tecla atual pressionada. O teclado está disponível da seguinte forma. Então, você observando a placa didática, você observa o teclado da seguinte forma, foi a forma que nós adotamos, tá? Da forma que está apresentada aqui, onde o C é corrige e o E é o Enter. Vejamos o fluxograma neste exemplo. O fluxograma é o seguinte: tecla zero pressionada? Sim. Atualiza o display com caractere 0. Tecla 1 pressionada? Sim. Atualiza o display com caractere 1. Vai ponto B, que é aqui. Tecla 2 pressionada? Sim. Atualiza com 2. Veja coisa para 3, 4, 5, 6, 7. Continuando outra página, 8, 9. Corrige e o Enter, no qual ele volta para o ponto A, que é esse ponto inicial que nós temos aqui em cima, tá?
recomeçando tudo novamente. Então é um fluxo muito simples, ele nada mais faz do que verificar qual tecla está pressionada. Dependendo da tecla, ele apenas vai e atualiza o display. Vai ter uma interrupção do timer zero ocorrendo de tempos em tempos. Vamos ver como é que ela vai funcionar. Incrementa a variável de leitura de coluna. Desliga o display de 7 segmentos, salvo o valor do display. Por que isso é feito? Porque o teclado matricial ele fica ligado em paralelo com o display. Se você observar o esquema da placa, você vê que no porte P2 nós temos o display de 7 segmentos e temos o teclado também. Então quando a gente vai acessar o teclado, a gente tem que desligar o display. Por isso é quando desliga o display de 7 segmentos, tá? Pergunta, é a primeira linha? Não, se não for vai pro D, mas se for ele entra aqui, ó. Seleciona o barramento a linha 1, aguarda 100 microsegundos. E faz tecla 1, 2 e 3 igual a 0. Verifica, coluna 1 está pressionada? Sim. Tecla 1 igual a 1. Coluna 2 pressionada? Sim. Tecla 2 igual a 1. Coluna 3 pressionada? Sim. Tecla 3 igual a 1. Vai para o ponto G. Aqui é o ponto D. Pergunta, é a segunda linha? Sim. Mesmo processo, puxa o botão para as teclas 3, 4 e 5. Não, vai para o ponto E. Pergunta, é a terceira linha? Sim. Mesmo processo, para as teclas 7, 8 e 9. Não, ele segue para o próximo ponto, que aqui é o ponto F. É a quarta linha? Sim. Ele faz todo o tratamento para tecla C, 0 e Enter. Se não, vai ponto G. Aqui é o ponto G. E é feito aqui. Recupera o valor anterior do display, liga o display e retorna a interrupção. Esse então é o nosso fluxograma. Vamos ver agora o código. Começando o código, começa com o índice, tá? O índice é em 20 hexadecimal e o auxiliar em 21 hexadecimal. Em seguida, os caracteres de 0 a F. Aqui nós temos as quatro linhas, no caso linha 1, 2, 3, 4, e o tempo. E a entrada do sistema, a entrada é coluna 1, coluna 2 e coluna 3, no porte P06, P05 e P04. Em seguida temos as saídas do sistema, o CSDISP, os segmentos e os LEDs. ORG 0, chegando no ORG 0 temos um LJMP início, um salto para início. Aqui o display é selecionado, já que ele fica em nível 0, o CSDISP. Move para índice o valor 0. Move para o 0 e chama a tabela display. Em seguida, move para IP o valor 0. Finalmente, chama a tabela display para atualizar o display e move para IP o valor 0. Move para TCON o seguinte valor, no qual habilita a interrupção de timer, no caso, para ela ocorrer. Aqui é configurado o timer 0 no modo 1 e carrega o valor de timer. Aqui nós temos a habilitação e interrupção do timer 0. Veja que no loop em si não é feito nada, ele fica preso em loop, não faz absolutamente nada. Quando ocorrer a interrupção de timer, ele vai saltar para esse ponto aqui, para o vetor 0B. Em seguida vai saltar para o label ISR timer 0, que está logo aqui embaixo. Chegando aqui, ele recarrega o timer, move para o AUX o valor segmentos, ou seja, o conteúdo que está sendo prestado no display é carregado em AUX, é desligado o display e move para A, o índice. E começa a comparação. Se não for igual a zero, vai para o tratamento 2. Mas se for igual a zero, ele desce nesse ponto aqui embaixo. A primeira coisa que ele faz é incrementa o índice 2, move para P2 a linha 1. Esse NOP é para guardar um ciclo de máquina, tá? O NOP é no operation, ele perde um ciclo de máquina sem fazer nada. Move para o valor 1 e verifica se a coluna 1 está pressionada. Se estiver em zero, ele salta para fim varredura, mas se não estiver, ele continua. Verifica se a coluna 1 está pressionada. Se estiver, ele salta para a varredura. Se não estiver, ele carrega na variável A valor 2. Se estiver pressionado, ele vai para a varredura. Mas se não tiver, ele carrega para A o valor 3. Se estiver pressionado, ele vai para a varredura. Se não, ele salta para a retorna anterior. Mesmo processo para a tata linha 2. Ele verifica, é para a tata linha 2? Sim, ele cai aqui embaixo, nesse ponto aqui do programa. Se não, ele vai para a tata linha 3. Mesmo processo. É para a linha 3? Se sim, ele começa o tratamento que é idêntico à linha 1 nesse ponto. Se não, vai para a linha 4. Aqui o que é feito? O índice é recarregado em 0 para limpar o conteúdo de índice. Move para P2 o conteúdo de linha 4 e faz o tratamento, faz a verificação. Em seguida, entra no fim varredura. No fim varredura, é chamada a tabela de atualização do display. Volta a ligar o display através do comando CLR, CSDISP e RET para retornar. O retorno anterior nada mais faz que pegar o auxiliar, encarregar em P2, ligar o display e retornar a interrupção. Então veja que foi assim que foi desenvolvido o nosso código, é um código em que tem uma interrupção timer 0 habilitada, em que ela, de tempos em tempos ela é tratada e verifica se alguma tecla do teclado foi pressionada. Se for detectada alguma tecla pressionada, o que ele faz é simplesmente chamar
uma rotina para atualizar o display e assim o usuário ficar sabendo que aquela tecla foi pressionada. Esse então é um experimento que trata do teclado matricial. Peço ao leitor que reveja tudo, pratique na placa didática de forma a ficar bem claro que foi passado, tá? Para não haver dúvida nesse conceito. Aqui aquela tabela que nós já vimos já, que carrega uns 7 segmentos, tá? Aqui embaixo tem um desafio para você fazer, que é fazer o valor estar presente no display e aparecer em forma binária nos LEDs. Então faça o desafio, altere o programa, tem qualquer caso de dúvida, fique à vontade de nos contactar por e-mail e prepare-se bastante para que possamos ir para o próximo capítulo. Muito bem, inicia-se agora o nosso capítulo 18, capítulo no qual nós iremos tratar agora do LCD. Iremos agora implementar o controle do módulo LCD externo. Iremos criar funções de escrita, de comandos e dados para termos acesso ao display. Desta forma, poderemos mostrar o estado de quatro botões através do LCD. Vejamos o fluxograma deste exemplo. Então, conforme podemos observar, vamos ver agora o fluxo desse experimento. Começa com o início, depois configurações iniciais de I/O e inicializa o LCD. Em seguida, descreve a tela principal do display. Finalmente, começa a verificar o estado dos botões. Pergunta: botão pressionado? Se sim, o que ele faz? Posiciona o início de escrita e escreve ON. Se não, posiciona o início de escrita e escreve OFF. Continua a verificação para o botão 2. Botão 2 pressionado? Sim. Posiciona o início de escrita e escreve ON. Botão 2 pressionado? Não. Escreve início de escrita e escreve OFF. Veja que esse exemplo nada mais é do que verificar o estado dos quatro botões e mostrar no display se está pressionado ou não. Observe o fluxograma, ver se tem alguma dúvida, de forma que possamos prosseguir nosso estudo. Muito bem, agora vamos para o nosso código. Começa com a variável tempo, ms, declarada no endereço 20, e a variável tempo 1, declarada no endereço 21. Em seguida, temos os quatro botões, botão 1 até botão 4, botão 1 no p32, o botão 2 no p33, o botão 3 no p34 e o botão 4 no p35. Finalmente, temos aqui a saída do sistema. No caso, o bus, que é o barramento no p2, o rs no p36 e o en no p37. Org 0 é a origem, é o início do programa. Aqui temos a rotina de inicialização do display, tá? É uma rotina já que vai funcionar, vai servir para fazer a inicialização do display. Assim que a gente inicia o programa no org, ele já faz a inicialização do display, uma rotina padrão, serve qualquer display de 2x16 para inicializar o display, tá? Em seguida, ele faz a escrita da tela principal. O que é feito aqui? Ele move para o barramento o endereço 80 hexadecimal. O 80 hexadecimal é o endereço da coluna 1, linha 1 do display de LCD. O 81 é o endereço da coluna 2, linha 1 do display LCD. O 82, coluna 3, linha 1 do display LCD. E assim sucessivamente, tá? É constante. Então ele move para o barramento 80 hexadecimal e chama o envia comando para posicionar o cursor naquela área, no caso, primeira linha, primeira coluna. Em seguida, move para o barramento o caractere B. E chama a função enviadado para carregar esse B nessa posição. Em seguida, carrega o caractere T no display. Em seguida, 1 e chama essa função mostrada no display. Veja que nada mais faz que o quê? Mostrar BT1 dois pontos, que está montando a tela inicial para mostrar o estado do botão 1. Continua depois para o BT2. Agora manda o comando C0. C0 é o quê? Posicionar o cursor na segunda linha, primeira coluna do display LCD. Vai mostrar BT3, dois pontos, e BT4, dois pontos. Essa é a tela inicial do nosso programa, tá? Chega aqui na rotina principal e verifica. Botão 1, ele está pressionado? Se ele estiver em 1, chama a rotina trata botão 1 off. Senão ele executa isso aqui, ó. Vai mover 84 hexadecimal para o barramento e vai chamar o envia comando. E vai mostrar ON, ou seja, está dizendo que se tiver em 0, ele vai mostrar o texto ON no display LCD. Em caso contrário, em caso OFF, ele vai mostrar OFF no display LCD. Agora vem trata botão 2. Verifica, o botão 2 está em nível alto? Se tiver, ele chama trata botão 2. No qual, o que que ele vai fazer? Vai mostrar ON se estiver pressionado e OFF se estiver solto. O trata botão 3 vai fazer o quê? Se tiver em OFF, ele vai chamar essa rotina aqui, que vai mostrar OFF nessa posição, no C4. Caso contrário, vai mostrar ON. E finalmente, o trata botão ON. O que que ele vai fazer? Ele vai mostrar aqui ON se estiver pressionado e OFF se estiver solto. Então, através desses pontos, nós vamos conseguir monitorar os quatro botões
da placa didática e mostrar no display LCD o estado desses botões pressionado ou solto. É um exemplo muito interessante. Você vai carregar ele e vai ver funcionando na prática. Ou seja, o LED vai, o display vai ficar on se o botão on estiver pressionado. Vai ficar off se estiver solto. Essa mesma ideia você vai usar para todos os outros botões da placa didática, tá? Logo aqui embaixo, você vai encontrar as rotinas de delay, que a gente já conhece já, e a rotina para enviar comando e enviar dado para o display, que são rotinas padrões já para esse tipo de display, que permite enviar comando ou dado para eles, tá? Teste esse exemplo, é muito interessante, é um exemplo que vai te demonstrar como comunicar com o display LCD. Faça esse teste, faça o desafio proposto, de forma a podermos irmos para o próximo capítulo. Muito bem, iniciei isso agora, o exemplo 9, serial, capítulo 19. Neste exemplo, iremos transmitir o estado dos botões para o PC e o PC poderá controlar o estado dos LEDs. Para isso, utilizaremos a máquina USART da TU-89S8252. Iremos trabalhar 2400 fps nessa aplicação. Vejamos o fluxograma deste exemplo. Início, configurações iniciais, configura TX-RX da USART, configura a recepção serial para gerar a interrupção e vai pontuar. Aqui no vetor interrupção atualiza os LEDs e retorna a interrupção. Aqui no pontuar verifica botão pressionado? Se sim, marca botão pressionado. Se não, marca botão solto. Botão 2 pressionado? Se sim, marca botão 2 pressionado. Se não, marca botão 2 solto. Vai para ponto B. Ponto B verifica botão 3 pressionado? Se sim, marca botão 3 pressionado. Se não, marca botão 3 solto. Botão 4 pressionado? Se sim, marca botão 4 pressionado. Se não, botão 4 solto. Transmite byte informe os botões, aguarda 250 milissegundos e retorna para o ponto A, que é o ponto de início de loop, tá? Esse então é o fluxograma, veja ele com calma para que não haja dúvida antes de ir para o código, no qual nós iremos ver agora. Vamos começar então o código. Inicialmente temos o tempo MS definido no endereço 20, e o tempo 1 no endereço 21 e o byte TX no endereço 22. Em seguida temos a definição do botão 1, botão 2, botão 3 e botão 4. Botão 1 no P32, botão 2 no P33, botão 4 no P34, botão 4 no P35. E os LEDs? LED 1 no P00, o LED 2 no P01, o LED 3 no P02, o LED 4 no P03. E o ORG 0, que é o início do programa, no qual salta em seguida para início. Aqui nós temos o início do nosso programa, tá? E aqui também temos o vetor da interrupção serial, no qual salta para encerra em serial. Chegando aqui, o que é feito? Move para IE esse valor aqui, tá? No qual habilita a chave geral e liga a interrupção serial. Em seguida, é movido esse valor para a variável SCON, tá? Que é serial. No modo 1, habilita a interrupção. Tá? Então, a interrupção de serial. Em seguida, move para o editor PCON, tá? O valor é que seta o bit SMOD, tá? E carrega aqui no TMOD o valor para que ele funcione a 2.400, conforme o cálculo que foi apresentado anteriormente para o cálculo de baud rate da porta serial. Em seguida, todos os LEDs são desligados, do LED 1 até o LED 4. E entramos no main. No main, a variável A é limpa, limpa o estado dos bits. E vai para a opção ler tecla 1. No ler tecla 1, verifica o botão 1 e em seguida chama ler tecla. Caso o botão 1 esteja, não esteja solto, ou seja, não esteja em nível alto, esteja em nível baixo, ele faz uma operação OR com o valor 1 hexadecimal. Aqui no ler tecla 2, a mesma coisa. Se o botão 2 estiver solto, ele vai para ler tecla 3. Senão, ele faz uma operação OR. Aqui no ler tecla 3, a mesma coisa. E verifica, se estiver em 0, ele vai para a letra 4. Caso contrário, ele faz a operação OR. E aqui vai a operação OR com 8. Em seguida, transmite o A para o SBUF. O SBUF, como já foi comentado, é o registrador que permite envio da informação. E chama a função delay no SCON-MS. Aqui na interrupção serial, na ISR serial, o que nós temos? Assim que ela acontece, move para o A o SBUF. E limpa o flag RI. Liga os LEDs de 1 a 4. E verifica o estado de cada um dos bits, tá? Se o bit 0 tiver 1, chama a opção check LED 2. Caso contrário, liga o LED 1. Se o flag 1 tiver em 1, ele liga o LED 2. Caso contrário, vai para o LED 3. E continua o fluxo, retornando em seguida, tá? Da interrupção. Então, é um código muito simples que permite que a gente comunique com o PC via porta serial, transmitindo o estado do botão, assim como recebendo o estado do PC, oriundo do PC, para habilitar ou não os LEDs. Temos um desafio aqui no final, no qual eu pedi ao leitor que faça, antes de prosseguir para o próximo capítulo. Muito bem, vamos iniciar agora o exemplo 10, que se chama PWM, quer dizer Pulse Width Modulation, modulação por largura de pulso. Nesse experimento, a gente vai ver como usar um PWM no microcontroller 8051. É bom lembrar que esse modelo não apresenta a máquina interna PWM,
Então foi feita uma técnica com base em software para fazer isso. Vamos ver. Como este modelo não apresenta uma máquina de PWM interna, iremos implementar uma por software para controlar o estado de um LED. Haverá quatro botões para controlar a intensidade de LED. Vejamos o fluxograma deste exemplo. Vamos lá. Início, configurações iniciais de I/O, configura interrupções e inicializa o LCD. Pergunta: o botão 1 pressionado? Sim, trata o botão 1. Não. Botão 2 pressionado? Sim, trata o botão 2. Não. Volta aqui para o fluxo, tá? Então ele fica preso no fluxo, apenas verificando se o botão 1 e o botão 2 estão pressionados. Chuta o botão e pergunta: PWM chegou ao valor máximo? Se sim, ele volta para cá. Se não, ele incrementa o PWM, atualiza o LCD e fica aguardando soltar o botão. Botão 2 é a mesma coisa. PWM chegou ao valor mínimo? 1 é para o valor máximo, 1 é para o valor mínimo. Se sim, ele vai embora. Se não, ele decrementa o PWM, atualiza o LCD e aguarda soltar o botão. Aqui no atualiza o LCD, nada mais que faz que converter o PWM para ASCII e enviar os dados para atualizar o display. No INTTIME, ele verifica incrementa vezes INT e verifica PWM igual a vezes INT. Se sim, desliga o LED. Se não, ele vai ligar o LED. E pergunta: vezes INT igual a 10? Se sim, vezes INT igual a 0. Se não, retorna a interrupção. Então, o que é o PWM? PWM nada mais é que a modulação pela largura do pulso. Você tem um período, digamos um período de 1 milissegundo. E você resolveu dividir esse período de 1 milissegundo em 10 partes, cada uma de 100 microssegundos. Por exemplo, se no período de 1 milissegundo ficar ligado o LED, em todo esse intervalo de tempo ficar todo ele ligado, a gente vai dizer que tem um duty cycle, um ciclo ativo de 100%. Ou seja, nesse período de 1 milissegundo, a carga fica ligada todo instante. Agora, se dentro desse 1 milissegundo apenas 500 microssegundos ficarem ligados e 500 microssegundos ficarem desligados, vamos dizer que essa carga tem um duty cycle de 50%. Por quê? Nesse intervalo de 1 milissegundo, 50% fica ativo e 50% fica não ativo. Dessa forma, você pode ter o controle da potência da carga DC. Ou seja, você pode colocar na potência máxima, se o duty cycle for 100%, pode colocar na metade da potência se o duty cycle for 50%, ou pode simplesmente desligar se o duty cycle for 0%. Tá? É um recurso muito utilizado hoje, não só em telecomunicações, mas também na parte de controle, para você controlar o velocidade de motores, etc. Então, esse é o fluxograma, revise ele de forma a ficar bem claro, antes de prosseguirmos para o código. Muito bem, começamos nosso código. Ele começa com a variável debounce, endereço 20, PWM no 21, vezes int no 22, tempo ms no 23, tempo no 24, conversão no 25, conversão 0 no 26 e aux no 27. Aqui temos a constante tempo, tá, definida. Temos também botão 1, botão 2, LED 1 e barramento. E o org 0, que dá um jumper para início. Chegando aqui no início, o que nós vamos encontrar? A inicializa LCD, que é a rotina que nós já conhecemos já, que faz a inicialização do LCD. A tela principal, que mostra PWM na tela, tá? PWM, dois pontos. E aqui a parte de inicialização dos registradores, no qual a gente não usa prioridade, move para vezes int valor zero, configura o TCON, configura o TMOD, carrega o tempo, o timer, e move para o Interrupt Enable, a habilitação do timer zero. Em seguida, carrega em PWM valor zero e desliga o LED, botando 7B LED 1. Finalmente, estamos no loop principal, em que verifica se o botão 1 está pressionado. Se tiver, chama trata botão 1. Se tiver o botão 2, chama trata botão 2. Caso nenhum dos dois estejam, volta para o loop. Aqui no trata botão, o que ele faz? Move para PWMA e verifica se ele é igual ao 9. Tá? Se ele for diferente de 9, quer dizer que não chegou ao valor máximo. Chama então a opção INC PWM. Caso contrário, retorna para o loop. Aqui no PWM, o que ele faz? Primeiramente, ele carrega o debounce com zero e fica preso aqui aguardando a pessoa soltar o botão, no caso, tá? Em seguida, ele incrementa o PWM e atualiza o LCD. E aqui fica aguardando soltar o botão novamente até voltar para o loop. Mesma coisa aqui no trata botão 2. Ele verifica se chegou a zero. Se não chegou, chama o DEC PWM. Se chegou, chama o loop. Aqui ele faz um debounce chamado para ler o botão várias vezes antes de tratar ele, para assegurar que não tem nenhum problema, tá? Para não ser ruído. Em seguida, decrementa o PWM e atualiza o LCD. Na outra página, o que que ele faz? Mesma coisa com o debounce e volta para o loop. No atualiza o LCD, nada mais é do que converter o conteúdo da variável PWM para um valor binário, um valor decimal. Em seguida, mostrar no display LCD a potência do duty cycle que está carregado no
no LED, no caso, tá? Aqui embaixo tem a opção Timer 0, que nada mais faz que seguir o fluxo que foi passado, tá? A rotina delay e as rotinas de comunicação com a LCD. Em seguida, nós temos aqui um desafio para você implementar, de forma a ficar bem claro o conteúdo que foi passado de PWM. Pois bem, esse foi o capítulo PWM. Revejam tudo que foi passado, façam as práticas de laboratório na placa didática, antes de prosseguir para o próximo capítulo. Muito bem, aqui no término da nossa apostila, nós temos o apêndice 1. O apêndice 1, que está aqui na página 126, ele tem toda a tabela aspas para você poder dar uma olhadinha e conferir, tá? E no apêndice 2, você vai encontrar o esquema elétrico da placa didática, caso você queira dar uma olhada, tirar uma dúvida de como foi montada, etc. Muito bem, chegou ao final do nosso curso. Espero que todos tenham gostado e aprendido bastante coisa. Tá? Foi um prazer imenso tê-los durante esse intervalo de tempo. E aguardo vê-los em outras videoaulas disponíveis em nosso site, no endereço cern-tec.com.br.